So I'm sure on Monday I was hoping someday you'd be on your way to better things. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. Paper dreams, honey. So now you pour your heart out, you're telling me you're far out, not about to lie down. Estamos na loja mais linda de decoração aqui de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, do Brasil, de tudo, do mundo. É, do mundo. Nós estamos aqui na Lovit, que é essa loja querida aqui que nos acolhe. Cada vez que a gente chega aqui, acolhe todo mundo, assim como se fosse um grande abraço. E hoje é claro que nós estamos falando de Dia dos Namorados, não é, gente? Vamos não falar, não, André? Óbvio, óbvio, muito então, óbvio. Eu e o André escolhemos um presente pro Dia dos Namorados. Faz de conta que eu sou namorada do André. E daí luxo eu escolheria total. Uma Voluspa, porque eu acho assim, ó, que daí o namorado, o que o namorado faz, André? Ah, ele vai acender essa velhinha aqui e vai lembrar da namorada. Da namorada. Fora que é um hidratante e é um cheiro lindo, delicioso. Né? Tá, e o que tu me daria? E eu te daria um porta-retrato lindo com a nossa fotinha. Com uma foto impressa que hoje ninguém mais ninguém imprime, tem, né, ninguém André? Tem, mas eu imprimo, inclusive eu imprimi. Ah, e mais uma coisa. Flores e joias. Diamante brilhante, uma passagem pra Paris, pra todos os lugares românticos. Tem que ter, não é só o porta-retrato. Então aqui, ó, duas dicas quentíssimas, hein? Tá na dúvida do que vai dar? Aqui tá a dica pronta. Quem é que dá a dica pronta? Só nós. Só o luxo. E eu soube que chegaram muitas novidades. Muitas novidades. Aí eu quero ver tudo, André. Então tá, vamos ver? Então tá. Vamos com os presentinhos. Vamos. Isso aí, vamos lá que eu vou segurando. Olha aqui, ó, gente. Olhem o que é essa bandeja rosé. Chegou muito rosé, não é, André? Chegaram hoje lindas bandejas douradas, transparentes. Essas bandejas são bacanas, gente, pra gente botar numa penteadeira com perfumes. Ou até no banheiro também, com todos os cremes, não é? Fica tudo organizadinho e fica luxuoso. Não, o que é isso aqui, André? Olha essa bandeja. Não, essa bandeja maravilhosa, né? Essa bronze aqui. Adorando. Não, show, linda de morrer. Os cactos novos, olha, pra decorar uma casa linda, jovem, charmoso. Não, adorei. E olhem o que é aquele cactus lá na parede. Gente, ele tem luz, ele tá apagado. Tá apagado. Mas você queria, mas ele tem luz. Venham pra cá. E daí aqui a gente encontra muito enfeite novo. A Lovit é uma loja, assim, que ela é perfeita pra presentes, não é? Ah, isso aqui também pro Dia dos Namorados é lindo! É lindo, leiam! Não é lindo? É luxo! Não, essa aqui, essa loja aqui, ela é um escândalo, não é, André? Não, e daí, gente, a gente se depara com um abacaxi desses e fica pensando como lidar com isso aqui. É um escândalo. Não, ele é maravilhoso e tu pode usar pra botar bombons, balas, chiclés. É um pote. Mas ele é maravilhoso. Sabe que... Lindo, é luxo. Eu adoro botar assim, ó, na mesa de centro, da sala da TV, botar livros pra botar em cima. Imagina que lindo. Lindo, né? O que mais que temos? Olha, então. Para de chegar tanta coisa linda, aqui tá tudo aqui ainda, ó. Olha os papel-retrato. Então, pra fazer aquelas... Fotos impressas, tudo que a gente recebeu um monte de porta-retrato, bem legal. Muitas bandejas, inclusive bandejinhas de coração, e olha que muito amor. Olha que legal, botar um licorzinho pra aquecer no inverno. Não, essa é uma época que a gente curte tanto a casa, não é, André? É. E a casa tem que estar assim, ó, gente, cheia de almofadas, não é? Cheia de puffs, cheia de enfeites, tudo aquilo assim que faz com que a gente olhe e diga assim, com muito orgulho, né? Essa é a minha casa, não é? E a Lovit tem tudo isso, para todos os estilos, todos os gostos. É uma loja que ela é muito diferenciada,
única no seu segmento aqui no Rio Grande do Sul, não é? Que tenha, que trabalhe só com isso, não é, André? Exatamente. A gente costuma ver muito no centro do país. É. Agora, aqui não, né? É uma mistura então, de coisas lindas. Gente, isso aqui tem que estar dentro do roteiro de passeio de todo mundo no sábado. É isso aí. Não é? Com certeza. A Loft fica na Marilã, quase esquina com a 24 de outubro, número 884. 884, gente, que é todo mundo aqui. E ó, ficou a dica então do presente do Dia dos Namorados. Obrigada por hoje, Andrezinho.